Olá! Quando o escritor John Steinbeck publicou o romance Vinhas da Ira, em 1939, ele já surgiu com pinta de clássico da literatura americana. Logo ganhou o prêmio Pulitzer e teve seus direitos para o cinema comprados pela Fox. O diretor John Ford foi escalado e, com Harry Fonda numa atuação antológica, o filme foi indicado a 7 Oscars, inclusive melhor filme. Mas o vencedor em 1941 foi a obra-prima Rebecca, de Alfred Hitchcock. Ford acabou ganhando na categoria de melhor diretor. E é curioso vê-lo à frente de um filme que quase soa como um manifesto socialista. Vinhas da Ira é ambientado nos Estados Unidos durante o período da Grande Depressão, no início dos anos 30, quando milhares de moradores da região de Oklahoma foram obrigados pelos donos das terras a deixar suas casas para trás e partir para a Califórnia. A esperança era encontrar algum trabalho que lhes permitissem sobreviver. Passados 70 anos, é impressionante como a situação enfrentada pela família Drode ainda se repete no mundo inteiro. Vinhas da Ira conta uma história que ainda comove e que poderia ser a de retirantes nordestinos no Brasil ou a de quaisquer imigrantes pobres do terceiro mundo. Tudo bem que naquela época os nazistas assustavam muito mais que os comunistas, mas não deixa de ser curioso um filme hollywoodiano falando em reforma agrária, divisão de renda e outros tópicos da cartilha marxista. Mesmo assim, Vinhas da Ira foi proibido por Stalin na União Soviética porque mostrava que mesmo o mais miserável dos americanos podia comprar um carro. Mensagens políticas à parte, vale a pena observar, além do talento de John Ford e do elenco, o magnífico trabalho do diretor de fotografia Greg Toland, especialmente no uso da luz expressionista nas cenas noturnas. Era apenas uma amostra do que depois ele iria fazer ao lado de Orson Welles em Cidadão Kane. Mas o fato é que, com Vinhas da Ira, Toland já tinha escrito seu nome entre os grandes momentos do cinema americano. É isso aí. Bom filme. Até a próxima.